Sejam bem-vindos ao Estudo de Êxodo. Voltamos para o nosso mergulho na história, nesse drama, nesse mar de aventuras, de lutas, de guerras, de amor, de ódio, de morte, de vida. Olha, vou te falar, Êxodo é uma história muito legal. Eu sou o professor Leclerc e aqui ao meu lado a professora Daniele. E neste vídeo nós vamos falar de um assunto que é assim para encher o coração de esperança. Deus tem um plano. Deus sempre tem um plano. E para isso eu quero ler com você o livro de Êxodo, capítulo 1. Vamos ler a partir do versículo número 15. Êxodo 1, do 15 em diante, que diz assim: Faraó ordenou às parteiras, uma se chamava Sifrá e outra Puá, da seguinte maneira: quando vocês estiverem servindo as hebreias, observem, se for menino, matem, se for menina, deixem viver. Mas as parteiras temeram a Deus e não fizeram como ordenou o Faraó, antes deixaram os meninos viver. E Faraó as chamou e perguntou: por que deixaram os meninos viver? E elas responderam: as hebreias não são como egípcias, elas são vigorosas. Antes que eu chegue lá, as crianças já nasceram. E não é que Deus fez bem às parteiras? E o povo de Israel aumentou e se tornou muito forte. E porque as parteiras temeram a Deus, o Senhor constituiu uma família para elas. Então o Faraó ordenou a todo o povo, dizendo: todos os meninos que nascerem, lancem no rio, e as meninas deixem viver. Esse texto é muito interessante, né? Nós falamos nos vídeos anteriores sobre a crueldade do mundo, porque o mundo jaz no maligno. Também falamos que o bem, a bondade, incomoda. Então, tudo que é bom, tudo que é reto, tudo que é justo, acaba incomodando, né? Desculpem, porque as trevas, elas não suportam a luz. Imagine você que os hebreus sofrendo, sendo oprimidos, apanhando, né, servindo de uma forma terrível, dolorosa, fazendo tijolos com barro, erguendo cidades, e Faraó cada vez mais duro, Faraó cada vez com mais ódio, com mais tirania, né, despertando, colocando os egípcios contra os hebreus. O que que os hebreus deveriam pensar? Acabou, né? Mas caiu meu celular. O que que os hebreus deveriam pensar? Nós vamos todos morrer. Faraó vai nos derrubar, igual derrubou agora o celular do professor. Vai acabar com a gente. Não vai sobrar nada. Eu fico imaginando também que muitos hebreus conversando nas suas casas, é óbvio que isso não está na Bíblia, né? E nem foi a Daniele que me contou esse assunto, não foi mesmo. Na verdade, isso é coisa da minha cabeça. Eu fico imaginando os hebreus reunindo em casa e um falando com o outro: onde Deus está? Onde Deus está? Por que que ele não nos ouve? Por que que ele não nos socorre? Por que que ele não nos ajuda? Você já fez essa pergunta alguma vez? Você já se perguntou por onde Deus anda, que não faz alguma coisa contra todo o mal que se levanta no mundo? Esse é o problema do mal. Eu quero ver você traduzir isso agora, Daniela. A gente chama isso de teodiceia. Ela, a professora Daniela, é esperta, né? Teodiceia, o problema do mal. Né? Se Deus é bom, justo, verdadeiro, sabe de tudo e pode tudo, por que que ele não impede que o mal venha sobre nós? Essa é uma pergunta recorrente, todos nós fazemos ela. O que que o texto vai nos ensinar? Que Deus sempre tem um plano. Os hebreus ainda não sabiam o que Deus ia fazer, mas Deus já sabia. Ele colocou uma inquietação no coração das parteiras. Não permitiu que elas praticassem todo o mal que Faraó queria que elas praticassem. Faraó ficou desesperado, deu uma ordem pública, convocou todos os egípcios: joguem crianças no rio. Olha que coisa horrível. Isso é coisa que se diga? Ele entrou em
pânico, perdeu o rumo por causa da maldade, por causa do ódio. O ódio faz com que o ser humano perca o rumo. Mas Deus está agindo. Eu digo a você que está assistindo esse vídeo. A situação está bem difícil. A Daniele já passou por situações muito difíceis na vida. Eu também. Nossos amigos. E às vezes realmente parece que tudo vai acabar mal, tudo vai dar errado. Mas eu quero terminar esse vídeo dizendo para você. Fique firme. Aconteça o que acontecer. Deus tem um plano. E quando você menos esperar, Ele agirá.